mais uma demonstração de um joguinho muito bom. Pro Force, um joguinho muito bom de luta. É um bom passatempo. Pro Force. Só vou fazer uma pequena demonstração. Já tenho aqui o jogo, o arquivo zipado. Vamos descompactar o arquivo. Descompactamos o arquivo. Ainda tem aqui mais uns GIFs, umas imagens. Pronto, temos aqui o jogo, damos dois cliques na pasta. Dois cliques na pasta. Dentro da pasta temos o ícone da aplicação do jogo e temos mais uma pasta com os níveis e as pastas respectivas do jogo. Damos dois cliques aqui neste iconezinho e o jogo abre logo a seguir. Vamos lá começar a fazer a demonstração do jogo. Setinhas direcionais agora. E é só jogar. É só luta. É só luta mesmo. É um bom passatempo este joguinho. Este joguinho é um bom passatempo. Vamos à fase. Já vamos à fase seguinte. E assim sucessivamente. Agora vou jogar um bocadinho. E é um bom passatempo este jogo. Yeah.
Thank you.